Olá, amigos. Sou José Natal, Centro Espírita, Amor e Caridade de Bauru, SEAC. Já agradecendo mais essa oportunidade de estarmos juntos e pedindo licença para entrar em vossos lares pela internet, pelos meios que, que nos são disponibilizados para essa comunicação. Vamos fazer a nossa oração de abertura, que todos estejamos juntos nessa, nessa comunhão. Querido Mestre Jesus, nosso irmão maior, já agradecendo, querido irmão, por mais essa oportunidade de estarmos juntos e pedindo, Senhor, toda a iluminação necessária, toda a inspiração, para que possamos, nessa hora que ficarmos juntos, possamos, na verdade, Senhor, esclarecer ou a, abranger os assuntos necessários com relação ao nosso assunto de hoje, que são os atributos da consciência. Querido Mestre, Ser conosco em tudo, nos guardando, nos ajudando, nos inspirando. E que cada lar, Senhor, cada pessoa que vai, vai, na verdade, entrar em contato com essa palestra, possa estar também, Senhor, ligado em Ti, esperando as melhores vibrações. Que assim seja. Então, como nós falamos na oração, nosso assunto de hoje é os atributos da consciência e a reforma íntima. É um assunto é, bastante abrangente, mas nós vamos é, dentro, buscando dentro do livro dos Espíritos, nas questões 614 600, até 621, onde Kardec vai abordar o assunto a respeito da consciência. Então, a consciência, o melhor livro da moral é a nossa consciência. Temos que consultá-lo muito. E frequentemente, numa análise constante das nossas atitudes. Isso é imprescindível. Quando se fala que todo homem tem a faísca divina, junto com ela está a consciência, porque tudo que é divino é santo. E busca a santificação, de acordo com a lei de Deus, considerando a evolução de, de cada um. Então, às vezes, nós sentimos dentro de nós uma necessidade, um vazio. É, de busca, uma necessidade de busca. E essa necessidade de busca, na verdade, é o quê? É uma busca por alguma coisa melhor. Então, às vezes, nós focamos no material. E o que está trazendo em nós essa, esse desejo, essa, essa inquietação, vamos dizer assim, é o espírito, é a alma, que está, na verdade, querendo modificar alguma coisa interiormente, não é? Então, da mesma forma que nós temos inquietações, temos fome, é, algumas coisas na parte material, é, também o espiritual tem as suas, as suas as suas ansiedades por buscar o que há de melhor. Okay? No livro Consolador, diz assim que nós somos deuses. Por que nós somos deuses? Porque nós somos é, ligados é, com Deus através de, das leis divinas. É constante, é. É, colocadas, instaladas em nós Dentro da consciência Então Kardec é, Em todo homem repousa A partícula da divindade Com o qual pode a criatura terrestre Participar dos poderes sagrados Da criação Então nós participamos dos segredos da criação é, A partir do momento que nós nos intuímos né? A partir do momento que nós entramos Em comunhão com o alto é, Buscando o nosso íntimo, uma ligação com o espiritual, nós participamos desses segredos da criação. E são infinitos, são inúmeros. Né? Então, Kardec nos traz, na questão 621, pergunta aos espíritos: Onde está escrita a lei de Deus? Kardec pergunta. E os espíritos respondem: Na consciência. É. Desde que o homem traz na consciência a lei de Deus, que necessidade tem que a revelem? e os espíritos respondem ele havia esquecido e desprezado Deus quis que ela fosse lembrada quer dizer a consciência traz a lei de Deus né? mas na nossa na simplicidade nossa na nossa ignorância ou pelas nossas ansiedades as nossas as nossas ansiedades materiais nossas buscas materiais o nosso orgulho o nosso ego o nosso eu nós nós vamos esquecendo a a consciência, as leis de Deus. Então, ela está sempre sendo lembrada, está tá sempre sendo destartada em nós. Não é? Uma vez que pendemos ao erro, assim nos, distan nos distan distanciando das leis essenciais, a nossa evolução moral. Não é? E através da expiação e prova, nós vamos, é, é, por estarmos um planeta de expiação e prova, a, pred a predominância do mal ainda é muito grande. Então é, é, essa tendência ao erro está latente em nós, como seres humanos falhos que somos. Então é importante que essa lei esteja sempre sendo lembrada, né? Sempre sendo estartada a nossa consciência. Na questão 622, Kardec continua perguntando: Deus deu a certos homens a missão de revelar a sua lei? Os espíritos respondem: Sim. São espíritos superiores encarnados com o objetivo de trazer, de fazer progredir a humanidade. De que maneira? Semeando palavras e boas ações, né? as quais atuam como adubo, fortalecendo, aprimorando a consciência para o bem. Principalmente aquele que nos trouxe todo exemplo de benignidade e de amor ao próximo, o Senhor Jesus. E de tempo em tempo aparece aqueles homens, né? Trazendo é, o despertamento, ou exemplificando a luz de Deus em si, através das suas obras, das suas palavras, né, das suas, dos seus livros, né, daquilo que são psicografados também, e muitos outros, vamos enumerar muitos outros. Agora, é importante aqui também nós observarmos que, abordando o esclarecimento sobre a lei divina, né, esses homens abordam o esclarecimento sobre a lei divina. Não de uma forma de exortação, de cobrança, mas numa forma de exemplificação. Né? Vamos ter o um exemplo nosso aqui, é, contemporâneo, Chico Xavier. Né? Quanto exemplo de amor! E nunca se ouviu uma palavra gravada desse homem. Sempre dizendo que ele nunca teve inimigos. Pedir perdão para quê, se eu não tenho nada contra ninguém? E muitos outros na mesma direção. É, sempre amando, perdoando, considerando, não é, acatando as afrontas, vamos dizer assim, né? E outros homens também estão na sua, no seu planejamento reencarnatório estar diante do povo, né? Trazendo a lei divina, os evangelhos, é, a, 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 vamos dizer, em denominadas, todas as as, as religiões, as doutrinas São homens colocados por Deus Para estarem ali Apresentando ao povo o evangelho As lembranças de Jesus Nas suas, né? Nas suas explanações Nas suas reflexões São homens colocados diante de Deus Que muitas das vezes Por sermos humanos, sermos falhos Não dão o exemplo necessário Mas Como estamos no progresso, né? Cada um deve ter, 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 na verdade, a consideração, o cuidado com o lugar colocado por Deus. Muitas vezes, não entendendo é, o que Deus estabelece na sua vida, parte para ganância, né? para orgulho, para o amor próprio, né? a auto-confirmação, a auto-exposição. Se tornam verdadeiros ídolos, né? ao invés de tornarem exemplos, se tornam ídolos. Tá? E aí muitos desses fracassos são como as estrelas que caem, como diz os evangelhos. Aí traz ao povo frustrações, traz ao povo decepções, indagações, dúvidas com relação a, a, aquilo que está sendo falado. Né? Mas nós temos sempre que lembrar que o nosso modelo, o nosso exemplo é Jesus Cristo. O que se deve entender por lei divina ou lei natural? É? Questão 614. A lei natural é a lei de Deus. É a única verdadeira para a felicidade do homem. nós vamos falar um pouco sobre felicidade. Ela indica o que deve, o que deve fazer ou não fazer. E ele não é infeliz senão porque se afasta dessa lei. O homem não é senão infeliz porque se afasta dessa lei. Porque se nós temos paz com Deus, com a nossa consciência, Atra... paz com Deus através da nossa consciência, porque o que vai, na verdade, dimensionar essa paz com Deus é a nossa consciência. Tá? Então é aí que está a nossa felicidade íntima. Independente de, de problemas materiais, independente de pandemia, independente de tantas coisas que estão ocorrendo na nossa vida, nessas né? necessidades de mudança, nós temos que ter a felicidade, não a felicidade exterior. Não buscar é, do exterior é trazer, tentar trazer essa felicidade. Não. Essa felicidade ela é de dentro para fora. Tá? E muitos não entendem isso. Então muitos esperam que a felicidade seja o quê? Ah, eu preciso me formar, aí ah, eu preciso tal coisa, eu preciso me casar, eu preciso ter. Enfim. Vai estabelecendo. É pontos, né? Marcos para alcançar a felicidade. E quando vê, desencarnou, infeliz, né? e vai para o mundo espiritual frustrado. Né? Vamos lá. A lei de Deus é eterna? A lei, ela é eterna e imutável, quanto ao próprio Deus. Deus prescreveu aos homens, em uma época, o que lhe teria proibido em outra. Né? Deus não pode se enganar os homens é que são obrigados a mudarem as suas leis porque são imperfeitas quer dizer a lei de Deus é imutável assim como Deus então desde Moisés quando Moisés já começa a estabelecer é, já os limites ou os primeiros a estabelecer a, a cravar os primeiros pontos da lei divina né que são os dez mandamentos essa lei é imutável né? e Deus estabelece essa lei não segundo os nossos sentimentos, nossas atitudes, não. As nossas atitudes é que vão esbarrando nessa lei e nos trazendo controvérsias e tristeza na vida. Hã? Então, diz aqui: as leis de Deus são perfeitas, nela não há sombra de variação, estabelecendo suas leis para toda a eternidade. Kardec continua a sua indagação: que objetivos abrangem as leis divinas? Concerne-lhe outra coisa? que a conduta moral, é de objetivos concerne outra coisa não somente a conduta moral. Os espíritos respondem. Todas as leis da natureza são leis divinas, porque Deus é o autor de todas as coisas. O sábio estuda as leis de, As leis da matéria. O homem de bem estuda e pratica as leis da alma. Quer dizer, o homem, o sábio, né, o aquele que é, estuda, né, aquele que na verdade, busca as leis da matéria, né? pessoas que estão aí advogando, enfim, toda a forma de regimento de lei material, eles estendem a lei da matéria. E a lei do homem, ela muda, de acordo com o progresso, de acordo com a necessidade. A lei, existe uma lei básica para todo o universo, mas as leis, de acordo com o país, de acordo com o estado, o município, são criadas leis. De acordo com a, com a conformidade daquele lugar, daquele povo. Né? De, de, de acordo com a condição, a cultura do povo. Tá? 617a. É dado ao homem se aprofundar em ambas? Sim. Mas uma só existência é, não é suficiente. É dado ao homem se aprofundar nas duas leis, na material e na espiritual, quer dizer. O homem consegue progredir intelectual e espiritual? Consegue desenvolver? Sim, consegue. Esse é o objetivo, né? As duas asas têm que estar niveladas, mas não, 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 somente numa existência, não tem como. Por isso o processo reencarnatório. Em cada tem, cada encarnação nós progredimos intelectual, espiritual e assim nós vamos evoluindo. O importante é não ter em nós a acomodação é né? importante para nós estar sempre objetivando o progresso tá? espiritual material em consonância as duas os, os dois desenvolvimentos os dois progressos em consonância para que possamos estar evoluindo as duas coisas quantas vezes tem um, uma, uma parte intelectual né uma um verdadeiro prodígio em, na parte musical em outras partes e de repente a parte moral é totalmente caída. Né? Vamos lá. É... Questão 619. Todos podem conhecer a lei de Deus, mas nem todos compreendem. Os que a compreendem melhor são os homens de bem e aqueles que querem procurar. Quer dizer, a 619 é, deixa claro o seguinte: que todos os homens. Todos podem conhecer a lei de Deus, mas nem todos a compreendem. Os que compreendem melhor são os homens de bem e aqueles que querem procurar. Quer dizer, aí entra nesse, nesse ponto, na 619, o porquê que Jesus falava em parábolas. Quando Jesus colocava em parábolas, as parábolas eram suadas para aquela multidão e cada um absorvia as palavras de Jesus, as palavras de Jesus dentro das palavras de acordo com o seu entendimento. De acordo com a sua compreensão, de acordo com o seu objetivo, né? de acordo com aquilo que ia buscar, porque muitos seguiam Jesus, uns por cura, outros por querer persegui-lo, outros por curiosidade, outros porque ouviu falar que Jesus transformou o pão e o peixe em, em vários alimentos né? são interesses variados, o material, espiritual, é, aqueles que estavam ali. Que vem procurar as doutrinas espíritas por curiosidade, outros que, na verdade, estão correndo é, várias doutrinas em busca de cura. Ah, mas essa essa, essa determinada doutrina não me serve. Sabe? De repente, o que você está ansiando não é a mudança íntima, é a, cura, é a cura exterior. E a cura exterior só vem de acordo com as mudanças interiores com a reforma íntima. A base da mudança em nós, é, dentro dessa cura, dentro dessa angústia espiritual, né, desse vazio interior, é a reforma íntima. É observar a consciência. É dar ouvido à consciência, onde se estabelece as leis de Deus. Está claro? O termo, o sentido humano, o sentido amplo. Entende-se por consciência a capacidade de perceber as, as realidades internas e externas, acabamos de falar, dentro da visão de cada um, dentro da evolução de cada, de cada ser humano. A criança, nós, materialmente falando, nós vamos crescendo. E a cada tempo da nossa vida, vão estabelecendo pelos nossos pais, pela convivência social, os aprendizados. Não vai se ensinar para uma criança o que se deveria ensinar para um, para, uma, para um jovem, para um adolescente. Então, de acordo com o nosso desenvolvimento, passa a infância, a própria criança ela tem as, as suas próprias curiosidades. Então tem aquela criança do porquê. Mãe, por que isso? Por que aquilo? E, e, tem época que a criança ela chega até a... para, para de perguntar tanto. Por quê? Ela quer saber. E é muito importante ser uma criança o porquê a idade do porquê né? espiritualmente é a mesma coisa que tenhamos sempre nós o porquê né? do porquê que nós precisamos estar afinados com a nossa consciência tá? 628 porque a verdade não esteve sempre ao alcance de todos acabamos de falar é necessário que cada coisa venha ao seu tempo a verdade é como a luz é preciso que nos habituemos a ela pouco a pouco. Pois de outra maneira nos ofuscaria. Não tem como. Então nós vamos evoluindo, nós vamos progredindo, nós vamos buscando entendimento. Vamos, vamos dar uma experiência prática. Por isso, é, a, seu, a seu tempo, a espiritualidade nos mandou a terceira revelação. Vamos dizer que essa terceira revelação viesse lá atrás. As pessoas não entenderiam. Então veio Jesus mostrando um modelo de amor e caridade. As coisas foram progredindo, as religiões foram se se fundindo, né? Ah, os evangelhos foram sendo é, esclarecidos, informados. Até um determinado ponto, ah, ah, os evangelhos eram proibidos. Aí vem Martinho Lutero, né? Com o protestantismo abrindo os evangelhos. Abrindo a Bíblia, vamos dizer assim, para que o povo tomasse conhecimento. Então, as coisas, vão, elas elas vêm todas a seu tempo. Em 1857, segundo a manifestação dos Espíritos, né, que nós já conhecemos, vem a terceira revelação. Então, cada coisa a seu tempo. Por quê? Se isso fosse despejado em nós, nós não temos capacidade de absorver. Adiantaríamos nós conhecermos toda a lei. Hoje, nós temos condição de cumprir? Não, nós somos vários. Então, a cada, a cada tempo, nós somos reforçados. Então, o que acontece? Aí vem uma bonança na nossa vida, uma fartura, uma tranquilidade. Né? É nessa tranquilidade que nós temos que abrir os nossos celeiros, encher os nossos corações, palestras de boas leituras, né? de, de boas obras, por quê? Porque quando vier as provas e as expiações e as provas, nos ajustes que nós precisamos, nos preparando para a maturidade, nós temos que entender isso aí. Porque quando diz assim, que Deus não dá a, a, o peso maior que possamos suportar, antes de tudo ele dá, nos dá essa preparação, a bonança, uma preparação, depois vem uma prova né, para nos deixar despertos para que possamos diante dessas provas, da medida das nossas provas, das nossas expiações, que a nossa expiação pessoal é pequena, mas tem que ter, né? Para a gente ir se ajustando, nós estamos o que? Preparados. Então não vem um peso maior que nós possamos suportar. É muito bonito nós falarmos de que forma a espiritualidade trabalha em nós. É lindo, sabe? É um mecanismo tão perfeito, se nós pararmos para pensar o quão infinito é o amor de Deus por nós. Aquele que se esforça seriamente é, por se melhorar, assegura para ser si a felicidade já nesta vida. Hein? Antes da vinda de Jesus Cristo, o que se, antes da vinda de Jesus Cristo, o que se fez necessário, pois na secura da lei dos homens, pois na secura da lei, os homens se perderam. Perderam o essencial para o crescimento moral e espiritual. O desconhecimento do amor de Deus através do perdão, não da lei do olho por olho. Através da vinda de Jesus, que se fez necessário. Na secura da lei, né? na lei de Moisés, foi estabelecido o olho por do olho, dente por dentro quer dizer, é, estabelecida a lei fria, a lei seca, vamos dizer assim, onde o homem não tinha o desenvolvimento espiritual, a opressão. Tinha somente a opressão espiritual. É? Então a consciência deixava de existir Existia o que? O um medo Então as pessoas, né? nós andávamos que Nós fizemos parte dessa Nós andávamos não pela consciência Não pela manifestação de Deus em nós Mas pelo medo das leis Estão vendo a diferença? Então não havia progresso espiritual Aí vem Jesus estabelecendo o amor A caridade, o perdão Tá? Os religiosos procuravam realizar a santidade, alegação legação com alta através da lei, e em uma exatidão inescrupulosa e punitiva, a lei do pecado. Então eles queriam ter uma exatidão dentro da lei, quer dizer, é, faço o que eu faço, faço o que eu mando, mas não faço o que eu faço. Então quer dizer, para o povo era uma lei, para aqueles, né, os fariseus, os publicanos era é isso, não existia um exemplo neles existiam se. O processo de exibicionismo, farineísmo, que, a, que nós, infelizmente, encontramos até hoje. Farineísmo. Muita apresentação exterior. Tá? E nós, como espíritas, devemos estar focados no quê? No nosso interior. Tá? Não, não querendo nos exemplificarmos, não. Cada atitude nossa correlata, com cuidado, com harmonia, com consciência, né? É, são exemplos. Ah. Ai, Jesus Cristo combate a moral exterior. Tá muito gostoso o assunto. Jesus Cristo combate a moral exterior codificada nos preceitos e revela o varo íntimo da consciência, aberta para o olhar de Deus. Deus é quem julga as, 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 as intenções ocultas, né? esse julgamento quando fala Deus é que julga não é Deus em si mas é através daquilo que Deus colocou em nós que é a nossa consciência tá certo então a, a, cada cada medida de expiação na nossa vida ou é, de falha a, da gravidade da falha é de acordo com a nossa consciência é de acordo com o dolo de acordo com a nossa intenção temos a intenção de fazer aquilo é uma coisa temos conhecimento e praticamos, continuamos praticando, opa, peraí, então, precisamos parar, né? Já nos foi dado é, o desperto com relação àquele erro, aquela condição er errônea. Né? Ah, o que acontece com as, re com as religiões é, é, é que se dão valor aos dogmas, né? Esquecendo a pureza, da lei de Deus. Então, se estabelece vários dogmas exterior exteriorizados, né? e se segue então a prioridade já é não é a reforma íntima não é a mudança interior é a prática dos dogmas fez os dogmas direitinho tá tudo certo não é isso que Deus quer Deus quer o nosso íntimo né? a... na nossa simplicidade né? devagarinho mas buscando mudanças buscando entender o, o, o que Deus requer de nós? O que Jesus veio trazer como mensagem? Né? Para Cristo, a lâmpada do corpo é o olho da intenção. Olha aqui. Ó. E esse olho, se esse olho for puro, será todo o corpo. Mas se a luz do homem tornar-se trevas, ele só poderá caminhar rumo à perdição. Quer dizer, o olho malicioso. Quando se fala em malícia, não é só malícia corporal, de na verdade, de é, cobiçar o um corpo, não. Todo o olho maldoso, o olho da intenção. Né? Primeiro contato que nós temos com tudo é o nosso olho, é a nossa visão. Né? E nós buscamos dentro da nossa visão, não esse olho é, exterior, né? mas o, o nosso olhar íntimo, a né? nossa visão interior, nós buscamos aquilo que está dentro de nós Então vamos lá Uma perdição Então essa pessoa que tem a maldade no olhar né? na, na, Naquilo que pensa, que vê Está sempre tenebrecido, tímido né? Com as realizações provenientes do bem Para ele fazer o bem é muito difícil né? Então Exemplificado por Jesus Amar e respeitar o próprio Então tem uma dificuldade muito grande Em enxergar o bem nas pessoas porque nós temos que ver nas pessoas não o mal, né? e aquela pessoa, nós temos que chegar nas pessoas o, o bem, temos que chegar em, nas pessoas a obra de Deus, a bondade de Deus naquela pessoa, e buscar esse bem das pessoas, porque esse, esse bem das pessoas que nós visualizamos, enxergamos, vai trazer para nós o que? Boas energias. Né? Se nós buscamos nas pessoas as maldades. Nós vamos buscar e trazemos para nós, segundo o nosso julgamento. Isso aí vai trazer para nós o que Quebrantamento. Tá? Muito bem. Paulo Apóstolo dos Gentios desenvolveu grandemente a doutrina sobre a consciência viva em Jesus na prática do amor. Então, Paulo Apóstolo dos Gentios. Por quê? Segundo o judeu, segundo Pedro, né? até Pedro, Pedro Apóstolo, a, a lei de Deus, quer dizer, a salvação, a graça de Jesus, era dos judeus, né? era dos judeus. Então, é, isso era dado somente aos judeus. Era, era uma graça, é um agraciamento para os judeus que eram chamados tais filhos de Deus. Então, até hoje muitos se se denominam a sua religião da graça de Deus. Não, a graça de Deus ele é dos homens. Então, Paulo, quando Jesus se apresenta a Paulo no caminho de Damasco, né, que traz para Paulo a revelação daquilo que, na verdade, seria sua missão, ele seria o apóstolo dos gentios. Tanto é que nós fomos buscar no ato dos apóstolos, na primeira Assembleia de Jerusalém, houve ali um grande embate, um grande debate entre Pedro e Paulo. Onde Pedro falava que a salvação era dos judeus, a graça era dos judeus, e Paulo não. Então, se fosse assim, Pedro, eu não estaria aqui. Só que Jesus, diferente de vocês que conviveram com ele, ele me apareceu no caminho de Damasco. E Paulo pôs na mesa todas as suas imperfeições. Vamos dizer que, através daquilo que ele tinha aprendido, toda a sua maldade em perseguir e matar os, os cristãos. Estamos entendendo? Tá? Então essa graça é dos gentios, essa, essa salvação através de Jesus, vamos dizer assim, essa felicidade interior, ela é dada a todos. Dentro do homem está a sua consciência, que ele serve como lei. Né? Já falamos. O homem deve estar sempre se norteando, sempre buscando né, aquilo que deve prevalecer na sua vida. O bem ou o mal. O que, que eu escolho? Em toda circunstância, o que, que eu escolho? Né? O que, que eu preciso fazer? Amar a Deus sobre todas as coisas é o próximo, como a nós mesmos, praticando sempre a lei do amor. É a base de tudo. Né? Por que amar a Deus sobre todas as coisas? Por ser uma ordem? Né? Ou quem não, quem não obedecer essa ordem perde a vida eterna? Nós amamos a Deus porque Ele nos deu tudo o que temos, nossa formação, nossa felicidade, e nos dá a todo momento a condição de evoluir, né? nos dá o livre-arbítrio de buscar. E quem ama a Deus procura melhorar-se cada vez mais. Quem ama a Deus ama a si, quem ama a si tem condição de amar o próximo, pois não tem medo de amar, pois traz em si uma fonte inesgotável de amor. Né? Então vamos entender. Eu amo a minha esposa de todo o meu coração. Tenho para ela maior consideração, né? É a minha parceira, minha... Eu vou fazer alguma coisa para magoá-la? Não, eu vou procurar sempre dar a ela o melhor, carinho, respeito, afeto, né? Ajudar em tudo que for possível. Então, se nós amamos a Deus, esse é o ponto principal. Não é ter medo de Deus, é amar a Deus sobre todas as coisas. Então, se nós amamos a Deus, nós vamos procurar estar sempre o quê? Fazendo o bem, para quê? Para que não que Deus venha se magoar, mas aquilo que está dentro de nós, chamado consciência, chamado faísca divina, é Deus no nosso íntimo, venha nos trazer tristeza, está claro? Então, se nós amamos a Deus sobre todas as coisas, é para a nossa felicidade, é para o nosso bem, porque Deus não se magoa. Você não vai mudar nada com relação a, a Deus, ao a, sentimento divino, com relação aos nossos erros, não. O que vai acontecer é que nós vamos trazer só para nós os as, as agravantes dos nossos erros. Então, como nós amamos a Deus, amamos alguém. Nós fazemos tudo para agradar essa pessoa, para que essa pessoa esteja sempre bem ao nosso lado. Tá? A religião, vamos lá. A religião. Muitos acham que ter uma determinada religião é suficiente, recebendo um determinado título. Então se dá um título para essa religião. Ah, o povo de Deus na Terra, os escolhidos, né? os missionários. Cada um dá o seu título, segundo o seu entendimento. Não estamos julgando, estamos fazendo uma colocação. Precisamos entender que a religião, a doutrina, é como uma instituição educacional, onde estamos matriculados. O que vai contar é o índice de aprovação na hora das provações. Tá claro? Quando vêm as provas e as expiações, vem para todos na Terra. Independente de religião, independente de doutrina. Enfim, aí é que vem aquilo que está que, que a religião está passando para o homem de progresso espiritual, moral, né? em cima da indulgência, da benevolência, né? da, da, daquilo que, na verdade, essa pessoa tem condição, a resiliência. Né? Então, é como na, na parte material, vamos dizer. Você está numa determinada instituição educacional, particular ou pública. O que vai medir a sua capacidade de aprendizado, aquilo que você buscou dentro do que foi ensinado, dentro do que você buscou também, é fora daquilo que foi dado como matéria, é o Enem. Não é isso que tem o Enem hoje? Onde ó, o pessoal faz o Enem para buscar as pontuações. Mesma coisa. Espiritualmente, nós estamos sempre passando o nosso Enem. Né? E, de repente, tem cada questões ali que nós, às vezes, não conseguimos resolver. Mas buscando a luz do entendimento, através da doutrina espírita, né? buscando através de, de, de leituras, palestras, nunca nós vamos, ficar, nós vamos ficar no obscuro, sem informação. Sempre nós teremos, através da intuição, do nosso sono né? sempre teremos a, a informação necessária para o bom andamento do nosso crescimento espiritual. Somos provados a várias maneiras. Quando se fala em prova, já vem a ideia de desgraça ou castigo. Nós somos provados nas mínimas coisas, na indulgência, na paciência, na caridade. Não é isso? No equilíbrio íntimo, disponibilidade ao bem. Então, quando se fala em prova, né? Quando se fala em expiação, expiação é aquele apertozinho, né, para dar aquela aquela desgastada, né, daquela ajeitadinha, aquele acerto na vida. Agora quando se fala em prova, né, dentro do nosso da nossa evolução, quando se fala em prova, Ixi, falou em prova, meu Deus do céu, vem doença, não. Nós somos provados a todo instante. A todo instante, né? a, a cada a cada oportunidade, a cada situação na vida com o nosso com nosso cônjuge, com a nossa família, conosco mesmo, nós somos provados para ver o que o que está dentro de nós. A indulgência, a caridade, a paciência, a benevolência, tudo o que nós precisamos, se nós temos equilíbrio na hora das na hora das dificuldades, são provas cotidianas, provas diárias. Então não vamos estender a prova quando se fala em prova e expiação, em castigo, não. Nós somos provados e a cada provinha que nós passamos, nós vamos evoluindo, vai sendo acrescido em nós o que a capacidade de aprendizado. Lembramos que Allan Kardec, codificador do Espírito, nada inventou, apenas que com a ajuda dos Espíritos Superiores fornece subsídios para melhorar e entender essa lei de amor que, segundo os próprios Espíritos, está escrito na nossa consciência. Nós fomos criados para o bem. Para o amor ao próximo. Né? Mas, né, temos ainda muito que progredir para poder é, exteriorizar esse amor, essa prática de amor. Tá? A consciência é um ponto importante que o Espiritismo coloca em nossas mãos: todas as realizações e conquistas para termos merecimento e recompensa na terra e na vida vindoura. Né? O espiritismo. Vamos lá. Buscar na codificação no livro dos Espíritos, no Evangelho segundo o Espiritismo. Vamos lendo, vamos, sabe, dentro do livro dos Espíritos. Né? Que seja um item por dia ou dois, que possamos entender. Né? Buscar entender, buscar uma inspiração, entender que aquilo venha, na verdade, não passar somente pela nossa mente, mas que venha cair no nosso íntimo, e possamos ir entendendo e progredindo, tá? A consciência não se corrompe. Ela né? está assentada à lei de Deus e ela nos desperta, na... desperta e nos cobra né? e no mais nos cobra e no mais íntimo de nossos pensamentos traz a realidade das circunstâncias e atos que praticamos, chocando-se com nossa conduta. Né? Às vezes nós fazemos alguma coisa e de repente bate aquela é, a consciência choca-se da bate aquele. Sabe, a, gente, a gente fica até meio envergonhado ali e tenta fugir. Não, não adianta, está ali gravado. A consciência é um arquivo inviolável, indestrutível. Quando nós desencarnamos, é essa consciência que vai nos, nos determinar. né Ah, Deus julga o povo da direita e da esquerda. Não. Essa consciência. Que vai, vai nos dar o espaço no mundo espiritual. Né? É com a nossa conduta, com os outros e com nós mesmos. Nossa conduta íntima com os outros e com nós mesmos. Quando agimos de má fé, com segundas intenções, né? utilizando da feliz, da infeliz lei do insensato proveito. É aquela leizinha, sabe? Aquele esqueminha, né? Não, forma nenhuma. A consciência está ali, né? Aí nós entendemos por que, que nós vivemos triste, por que, que nós não temos paz, né? Por que, que vivemos inquietos, né? E aí? Então, se nós erramos, estamos sujeitos ao erro, né? não somos? Mas se nós erramos e e procuramos, dentro do nosso erro, entender a nossa fragilidade. E na próxima oportunidade que houver, numa circunstância correlata ou outra, não errar mais. Né? Aí entra o quê? O arrependimento. O caminho do arrependimento. Como filho rebelde que nós somos, né? não aceitamos a voz do Pai através da consciência. Sabe aquele. Aquele aborrecente, sabe, revoltado, assim nós somos também, né? Aí começamos a correr atrás de passe. Então começa a entrar aquela, aquela infelicidade, aquela angústia, e vamos tomar passe, né? Vamos, as casas de estão fechadas, mas vamos, às vezes, é, algum atendimento particular aí, vamos pôr o nome na vibração, e vamos, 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 né? dentro de, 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 das da, costumes de outras doutrinas, é, o oh, irmão ora por mim, o oh, irmão vibra por mim, oh, não, né? e vamos pedir vibração e tudo bem, ótimo, maravilhoso, né? Mas o que que acontece? Tudo isso nós fazemos, né? Mas a última coisa que nós pensamos é nos modificar, né? É mudar alguma coisa em nós. Então, se nós não tivermos a consciência, a capacidade de entender que nossos erros né, estão nos trazendo aquele agravante, ou aquela enfermidade, ou aquela é, inquietação de espírito, ou né, abrindo a porta para o processo obsessivo que estamos passando, né, vamos correr, pedir vibração. Né? É, hoje as casas de estão fechadas, mas tem os famosos papapás. Segunda, quarta e sexta, tomando passe. E não modifica. Por quê? Não que quem está dando o passe ou a casa não tenha a vibração necessária. O passe cai. Quem está dando o passe está dando com o maior carinho. Só que cai aquela, aquela vibração, aquela, aquele orvalho cai sobre aquela pessoa que está é, enrustida naquele, naquele mal, vamos dizer assim, né? naquele eu, O passe sai de lado. Não cai. Ou se cai, e não produz efeito. É Por quê? Não vai, é, na verdade, entrar no íntimo da pessoa e, e, e na verdade, fazer o seu processo né? de, de libertação, de paz, de consolo. tá certo? Então, quando se fala em orgulho, muitas pessoas pensam que o orgulho é aquele orgulho material, aquela pessoa arrogante. Mas nós temos um orgulho interior que nós não aceitamos o nosso erro, chamado orgulho espiritual. Não, não aceito o erro. Né? Se acha. Não, mas isso, isso é normal, não é normal. Nós temos que analisar todas as coisas, não só na nossa ótica, mas buscar na nossa consciência que a, a, a ótica da consciência está acima da nossa ótica exterior. Né? No, é, quando nós é, o que, que acontece quando a consciência começa a na verdade se aborrecer ou trazer em nós a, a, aquele desperto aquele sinalzinho vermelho né aqui nós fugimos dessa consciência que é o nosso interior então nós nós nos distanciamos da nossa consciência existe um espaço existindo um espaço entre nós, a nossa consciência, não sei se estou conseguindo passar para vocês. Vai existir um que é um vazio. Né? Aí é onde muitos de nós é, tentam preencher esse vazio. De que forma? Não posso perder essa novela. Eu não posso deixar de ir num baile. Eu não posso, e aí por outras coisas. Não que seja errado se tem um convívio social importante convívio social. Né? Agora não preencher o nosso interior com bailes, com vamos falar aqui, em vícios, né? Onde as pessoas caem em vícios? É, podemos sim ter um convívio social, ouvir música, ir num baile, ter, ter amigos, né? É importante isso aí, mas não que isso venha venha tenha que vir na nossa vida para tapar esse esse espaço. Não esse espaço tem que estar tá, tem que estar tá legal podemos conviver e outra coisa se esse espaço não está legal os nossos amigos vão se afastar de nós né podemos ir no baile podemos nós podemos ir em festa hoje não que está né, esse isolamento social mas a pessoa vai e momentaneamente é aquela alegria quando chega em casa cai a tristeza de novo não consegue por causa desse distanciamento da consciência. Está dando para entender, gente? Então, se nós nos achegarmos, nós voltamos naquela parte do sabem que Kardec confirma através do livro dos Espírito. Conhece-te a ti mesmo. Esse conhecer a ti mesmo é buscar no nosso interior a nossa consciência. Tá? Muito bem. Aí que nesse conflito interior muitos se isolam, se revoltam, né? Mudando o seu comportamento junto aos familiares, aos amigos. E um abismo chama outro abismo. Depressão, né? é, processo obsessivo, por não entender a oportunidade de mudança. Mas no, muitos no oculto da alma pedem socorro ao Pai. Né? Muitos no, pedem socorro. Vamos pedir socorro. Não vamos ter orgulho, não. Senhor, sou fraco, me socorre, me ajuda. Né? Mas a conquista do equilíbrio íntimo permanente depende também da conjugação de uma série de fatores que o Espiritismo nos ensina a cuidar. Por exemplo, a consciência renovável, sempre buscando com muita coragem o crescimento e aprimoramento moral e espiritual. Força de vontade: né? nós precisamos mudar, nós temos que ter força de vontade. Né? Liberdade de ação. O emprego do livre-arbítrio, não restrito a leis ou dogmas, mas na forma espontânea e alegre. O amar a Deus, que eu disse. Se nós amamos alguém, nós não vamos magoar esse alguém. Né? O cumprimento das responsabilidades morais perante Deus e aos semelhantes associais. O grande segredo para a conquista do equilíbrio íntimo chama-se, portanto, educação das faculdades da alma através da oração do reconhecimento de seus erros e ao arrependimento. A porta da misericórdia de Deus ela se abre na nossa vida através da humildade. Né? E nesse empenho maravilhoso podemos contar com o grande aliado e valioso educador chamado espiritismo né? que nos dá todos os caminhos. Né? Ele nos ensina a não privilegiar apenas a intelectualidade. Mas sim promover a intelectualidade, a educação integral. O que é a educação integral? A espiritual e a material, que foi o que nós falamos lá atrás, que não se consegue numa encarnação. Mas nós temos que estar aqui, buscando, né? Com força de vontade. Espiritual, olha, veja bem: qual, que é, qual que é a educação integral? Espiritual, intelectual, Mental, emocional, sentimental, sexual e moral. Olha só, o Espiritismo, com suas, é, é, com suas lições religiosas, filosóficas e morais maravilhosas, é a pura educação da alma, ou seja, o aprimoramento da consciência, permitindo que ela se manifestem de forma virtuosa em todos os campos da vida. Não é? Vamos lá. O importante agora é nós entendermos que é, a, a parte familiar, né, os campos da vida que fala aqui, é o familiar profissional, econômico e político e social. O Espiritismo descortina nos horizontes antes inimagináveis. Ele nos revela que Deus está acima de todas as coisas, com seu amor, com sua bondade, justiça, justiça, misericórdia que a verdadeira vida é espiritual, com uma grandeza e finalidade maravilhosa; que a vida material é uma escola temporária, cheia de oportunidades preciosas, sempre renováveis, com a reencarnação de espírito; que o uso para o bem das faculdades da alma gera verdadeira felicidade. Uhum. Porém, apenas os conhecimentos espirituais propiciados pelo espiritismo não basta para merecermos a glória. Hein? Precisamos vivenciar o evangelho de Cristo dentro do seu mandamento maior, que é o amor ao próximo. Hein? Ah, eu, eu conheço o livro dos espíritos de capa a capa, conheço... Não, tá? A parte intelectual é importante, ler, estudar... Se aprimorar no conhecimento. Mas o principal de tudo é não esquecer, né? não, não tem em nós o orgulho, né? a soberba, né? mas é, temos em nós ah, o principal objetivo, o mandamento maior de Jesus: o amor ao próximo. Né? O amor nos possibilita sempre o bom uso das faculdades, tornar-se superiores às manifestações da alma. Abrir as portas para vivermos a grandeza moral e promovermos realizações nobres, atraindo assim a presença dos espíritos superiores. Ter méritos espirituais, equilíbrio interior, alegria íntima e bem-estar inefável. Tudo bem, pessoal? Tá? Então, a saúde espiritual nossa está em quê? Em estarmos sempre. Afinados né, é, com a nossa consciência. Isso nós temos que buscar, né, é, tirar esse distanciamento, esse vazio íntimo nosso. E se aproximando, se achegando. Então, quando se fala em achegar a Deus, como foi dito, onde estão as leis de Deus? Na consciência. Então, nós estamos buscando através do Evangelho. Através dos exemplos que nós temos né? no nosso cotidiano, nas nossas buscas, né? tudo isso que nós precisamos. Então, dentro do isolamento social, muitos agora estão tendo uma dificuldade. Porque, como ficava observando o erro dos outros, estavam num convívio social, né? vizinhos, parentes, né? aquele. E, como nós falamos lá a respeito do olho maldoso. Observar o erro dos outros. Ah, beleza, né? Você está olhando. Né? Aquilo era uma maravilha. Quando não, entrava no campo da, da fofoca, né? Do julgamento. Com o isolamento social, o que está que acontecendo? Nós não estamos tendo essa oportunidade de estar de tá visualizando o erro dos outros. Então, nós estamos isolados. É, somos nós e nós. A família, né? E muitos estão tendo um problema muito sério, porque se existia nele o hábito de observar o erro dos outros, agora como ele tem que tem que observar o erro de alguém e começa a observar os seus erros e parte para não aceitar esses erros, quer dizer, não assumir esses erros, começa a ter os conflitos, né? Aí começa a ter os problemas psicológicos. Tá fácil de entender isso. Então, se nós passamos, se esse nosso defeito, vamos dizer assim, eu digo nós porque todos nós somos sujeitos a isso aí, se esses nossos defeitos, esse nosso hábito de julgar os outros, no isolamento social, estamos nós e nós, e passamos, né, porque isso faz parte de nós, é uma necessidade vital ficar julgando os outros, e passamos a nos julgar, começam a entrar os problemas psicológicos, a não aceitação de nós mesmos. Tá? Então é que entra o quê? A caridade conosco, né? o amor conosco. Então vamos lá, finalizando o remédio para os males. O Evangelho segundo o Espiritismo, né? no capítulo 5, no item 19, diz assim: Que remédio então se prescrever aos atacados de obsessões cruéis ou de cruciantes males? Né? Nós estamos indo no extremo aqui. Mas é uma questão que dá para a gente entender. Só um remédio é inefável: a fé. O apelo ao céu. Se na maior acerbidade dos nossos sofrimentos entoardes hinos ao Senhor, o anjo, na vossa cabeceira com a mão, vos apontará o sinal da salvação e o lugar que um dia ocupareis. Bacana, né, gente? Então, a fé, né? E essa fé, nós temos que ter essa fé. E esse cuidado, né? Sabendo sempre o quê? Que se nós buscarmos abater e é abrir vosso buscar e achareis. Hein? Tá lá, Jesus já nos disse isso aí. Hein? Se tiveres o fé do tamanho de um grão de mostarda, direis a esse monte, lança-te daqui para lá, né? Então, finalizando, a fé é o remédio seguro do sofrimento. Mostra sempre os horizontes do infinito diante dos quais se esvaiam os poucos dias sombrios do presente. Os dias, sabe, que nós estamos passando vão se esvair já, já tudo isso vai passar. Lembrai-vos de que aquele que crê, aquele que crê é forte pelo remédio da fé e que Aquele que duvida por um instante da sua eficácia é como a onda do mar que vai e vem, porque logo sente as angústias da aflição. O Cristo vos disse que com fé se transportam montanhas. E eu vos digo que aquele que sofre e a fé por amparo, ficará sobre o, o seu cuidado, o qual abrandará o seu sofrimento. Sofrimentos comparado a verdadeiras montanhas, muitas vezes intransponíveis. Então, é esse o recado, irmãos. É essa a nossa reflexão. Né? Agora nós vamos agradecer a Deus por essa oportunidade, esperando que todos nós né, tenhamos aprendido, porque quem fala aqui não é o dono da verdade, não. Estamos aprendendo juntos. Né? Quando buscamos um material para expor, né, para refletir, nós estamos aqui refletindo juntos também. Por isso, esse cuidado de sempre. É, nos colocarmos também dentre aqueles que estão aprendendo. Né? Todos nós estamos no caminho do aprimoramento. É isso. Vamos agradecer a Deus, querido mestre Jesus. Agora te agradecemos, querido irmão, por essa oportunidade, por essa hora, por esses minutos que passamos juntos, né? E queremos vibrar, Senhor, por todos aqueles nos seus lares. Que através da internet, através de outros meios, tem nos acompanhado, não acompanhado a nós, mas todas as palestras, tudo aquilo que é falado através do SEAC ou de outros, outras entidades espíritas né, que trazem as divulgações de Kardec, possa estar nesse momento vibrando, né, que os seus lares também possam estar em paz. Que as angústias, as aflições, como foi falado nessa palestra, a fé possa tomar os corações, as montanhas possam ser abrandadas. E que tudo isso que nós estamos passando, Senhor, em breve tempo possamos estar com esse aprendizado, né? com, essa, com, essa, com essa vitamina espiritual que vem nos trazendo também a situação presente. Abrange os lares, os familiares, os centros espíritas, todos aqueles que nesse momento, os nossos governantes, né? o país, a nossa nação, todos aqueles que estão ali, com a responsabilidade desse país nas mãos, Senhor, pedimos também, através de Ti, Senhor, através do nosso irmão Ismael, que cuida da nossa nação, que com muito amor, bastante carinho, possa olhar por nós, nos ajudar em tudo. Que assim seja.